Oi, tudo bom, menino? Joia! Opa! Oh. Olá, pessoal. Bom dia. Deus abençoe a todos. Estamos hoje aqui no bairro da Pitangueira, em Campestre. Mostrar um pouco da boiada, que o pessoal está arrumando a boiada. Vamos estar conversando um pouquinho com eles aqui. E firmando um pouco das boiadas também aqui. Olha as imagens do lugar. Lugar muito bonito. Olha as casas. Ali embaixo tem um ônibus. Aí, pessoal. O cachorro em cima do cavalo. Ô, oh, bom dia. Bom dia. Bom. Ô, tudo bom? Como é que tá? Joia. Bom. Joia. Trouxe a boiada? Trouxe. O irmão veio? Veio. Cada um trouxe uma? Não, nós trouxe uma só. O seu avô veio também? Meu avô vai vir daqui a pouco. Aí vem trazer boiada ou vai não, só vir? Não, ele vai vir só vir. Pra vir, né? Aham. Uhum. Deu quantos quilômetros de lá até aqui? É o Rômulo? É Raul. O Raul, né? Ah, eu acho que dá uns 20, 20 e poucos. 20 e pouco. Aham. Uhum. Que legal, veio ontem, né? Veio ontem. Agora vai fazer o quê, Raul? Agora eu vou lá pegar um boi de sela lá. Vai pegar um boi de sela? Uhum. Aí tá levando um salzinho pra ele? Levando um saco de esquilo. Ah, isso aí. Valeu, meu amigo. Obrigado, valeu, senhor. Obrigado, senhor. A gente vai estar lhe mostrando o pessoal. Olha o cachorro em cima do cavalo. Ai, cansou bem. Ô, bom dia, meu amigo. Bom dia. Bom. O cachorro é seu que tá em cima do cavalo? Como é que ele sobe? Ué. Chico, você que treinou ele? É. Desde pequeno? Desde 25 dias. Peguei ele. Ele tá com quanto tempo, esse cachorro seu aí? Ah, vai estar com uns 5 anos. Uns 5 anos? É, que raça que ele é? É, pastor malinois com policial. Ah, ele é bem obediente, é bom mexer com gato também? Mexe também. Aí você trabalha com o quê? Trabalha mesmo com fumo. Ah, mexe com fumo. Legal. O cavalo é seu também? O cavalo é meu também. Qual o seu nome? Guilherme. Guilherme. Você gosta, Guilherme, da cavalgada, de participar também da... Ah, é bom, né? Tem que vir de apoio pro povo, né? Ah, pra dar um suporte. Cavalo, pra ajudar, né? A reunir a boiada, né? É. Isso é muito bom, né? Que legal. Valeu, hein, companheiro. O pessoal tá encangando a boiada ali em cima? Oi, tá. Tá, né? Tá. Vou dar um seguinho, né? Opa, tudo bom? Oi, com vocês? Bom. O pessoal tem cangando a boiada ali. Mas vão estar mostrando aqui. A imagem está um pouco balançada porque nós estamos andando aí. Opa! Tudo bom, companheira? Bom, oi, Matheus. Tudo bom, meu? Joia! Joia! E vocês? Tudo bom? Tudo bom? É, dando uma. Umas voltas aqui. Veio onde, Matheus? Aí posou. Tô vendo aqui, hoje filho, posa aqui, amanhã vai embora. Agora ajeita a boiada. Tá ajeitando a boiada no carro já? Tá. Eu posso alinhar aí, pá. Aí o destino vai até onde? Vocês sabem o percurso dele? Aqui vai de lá. Agora pega os boi agora e desce lá no campo. Ah, desce no campo. É, almoça lá na igreja. Aí reúne as boiadas lá, sai da igreja, passa aqui nesse caminho. Passa ali na casa do João Viana. Vai lá naquela casa laranja, dobra lá e volta lá no campo. Ah, né? Volta lá. Deu bastante boiada, Matheus. Pessoal, eu não tô sabendo certinho quanto tempo vai dar. É. Uma 60 boiada. Uma 60 boiada? É, ó. Oi, que joia. Pra um bairro bastante, né? Aqui ficou um lugar bom demais. Aqui joga a turma da Puyunda. Tá bem no meio, né? Ouvindo, eu tava vendo o mapa ontem. Tá bem no meio, né? De um monte de cidade, né? Ficou meio que no centro. É, aqui eu... Lá e dá uma turminha boa, né? Você veio pro área da barragem? Deu uma barragem. Acabou a boiada tocada? É, foi
Nós saímos de lá 7h30, chegou aqui 2h40, nós sortou coisa. 2h40 da tarde? Rendeu, quase. Né, pegou cinco. Aí a tarde foi só alegria. Daqui a pouco você vai estar arrumando a boiadinha, então? Eu vou lá filmar. Só Zé Luiz veio? Zé Luiz vai vir. Mas não tá boiado não, né? Parece que ele arrumou um pra trazer os boi pretos. Só que o caminho dele é meio separado do nosso. Aí aí se ia sortar boi pro lado de cá. Ah, pro lado lá do que tá o... Eu não sei se veio mesmo ou não. Ah, quem sabe tá aí. Tem uma turma da mata agora, se veio boiado Zé Luiz, não sei. Acabou que veio, né? Ele falou que mesmo se viesse com o boi, desse jeito trazer os boi dele, ele vinha pra... Pra assistir, pra acompanhar, né? Ontem teve que ir lá pro São Domingo. Ele gosta, né? Ah, ele gosta. Ele gosta de vir nos encontros, né? É, Matheus, brigadão, meu amigo. Essa boiada de quem? É do senhor? É, sim. Essa uma, o senhor, faz tempo que o senhor tem essa boiada aí? É, faz uns 3 anos, né? Essa que tava aquele dia lá no... Foi em Poço Fundo, né? Fundo, na mata. Na mata, todo lado o senhor vai com ela, né? Qual que é o nome do senhor, meu? Messias. Messias. Se dá muito trabalho pra amassar uma boiada dessa aí, ou como é que é também? Eu já peguei mansa, né? Já peguei, comprou mansa já? Quanto vale uma boiada dessa, Messi? Ah, já valeu uns 5 para cada um, né? Uns 5 mil cada um, né? Tá boa de preço ou já valeu mais antigamente? Ah, já valeu mais, né? Valeu mais, né? Deu uma eu caída, né? Bezerro, assim. Mas tá dando quantos arrobas? Tá dando umas 20 de média? Não, 17. 17 arroba? Tá bonita a boiada. O senhor da onde mesmo? O senhor da Roseira. Ah, Roseirinha? É perto da Roseirinha. Perto da Roseirinha das Poças ali? Vem junto na perto. Ah, vem junto com quem? Com o senhor Zé da Iota? Zé Borges. Ah, o senhor Zé Borges. Oi, que joia. Messias, valeu. Ah, o carrão tá aqui, Messias. O companheiro tá dando uma mão pro Messias? Tô. Tá dando uma ajuda pra ele aí? É. Mora perto dele também? Moro, perto sim um pouquinho. Não tem boiada não, né? É, boiadinha minha. Eu deixei lá, por causa de um deu bicho no inimigo. Eu tô curando, mandei benzer e me vim aí. Eu podia começar a sair sangue. Ah, é, aí fica. Lá. É verdade, aí tá dando a mão hoje pro companheiro aqui pra. Vim junto, que a gente gosta demais. Né? Não pode deixar de participar, né? Ah, não. Que legal. Valeu, amigo. Oi, eu sou o Zé Car. Tudo bom? Ah, o senhor veio junto ali com o Messias? Oi? O senhor veio junto com o Messias? Vim junto. Mora perto lá? É vizinho meu. Ele falou que mora na Roseira, o senhor mora na Roseirinha, né? É, Roseira, Roseirinha, uma só. É uma só? Tudo emendado ali, né? É bem longe de lá até aqui, né? Eu tô uns 25 quilômetros. Uns 25? Mas o senhor veio pro ar da barragem ali? Vim pro ar. O neto hoje não veio ajudar? Veio, às vezes veio junto comigo, aí o povo foi posar na casa do vizinho ali. Ah, depois aí reúne o pessoal. Reúne. Essa boiada que o senhor vai com ela de todo lado, né, seu Zé Carlos? Essa aí. Já foi pra lá, foi no Cavalhópolis. Você tava em Cavalhópolis? Tava, em Cavalhópolis tava. Ah, tá. Muito certo, um pouco, o pasto tá muito ruim. Poço fundo, o pasto agora fica meio baixo, né, seco também, né? Secou muito, né? Mas ainda assim, estão bonitas. Não, não. É fino um pouco, cadê andar também, né? É, é. Como é que tá o gordo isso aqui, ó? Não. Fica só no pasto, Zé Carlos? É, trata muito com sal. Ah, sal, dá um sal. Os produtos do sal. Né? Sal mineral, com sal tratado, né? Pra, pra manter esse gordo, né? Na época da seca. É. Ah, tem que. Tratar Deus, né? O senhor tira leite também lá? Um pouco de leite? Ah, gosto. Só pro gasto? É. Pra vender o senhor não tira mais, não? Ah, eu tô com 2 vacas e sobe um pouquinho, encostar no ponto aí. Ah, já passa, vem também um pouquinho, né? Uhum. Porque é um dinheirinho a mais que vem, né? Já serve, já serve, né? Já serve, né? A família também vem, seu Zé Carlos? Vem, mas tá ali, vem. Vem aqui, é o primeiro ano que eu venho aqui, a festa que é boa também, né? Ah, é boa. E quando vai ser a do senhor lá? A minha... 22 de setembro. É o último do ano, né? Como é que não, é? Não, ainda tem mais. Ah, não tem extrema depois, né? Ah, só que eu marquei mais cedo por causa de eleição. Ah, você marcou mais cedo, que é o ano passado, acho que foi a última do ano. É, foi. Olha que joia. Este ano vai ser a última, não, acho que tem mais ainda. Tem mais, né? É, tem.
Pra depois, né? É. Eu nem vi ainda do que... Lá do São João da Mata, que aí passa na televisão, né? Passa. Então, passa no canal do YouTube, né? É. São João da Mata também ficou boa. Nossa. Ah, Congonhal, o senhor foi? Congonhal, não. Congonhal, o senhor não foi, eu né? Eu gosto de pôr boi no caminhão. Ah, é, o senhor falou mesmo, o senhor gosta mais de levar tocado, né? Gosto da estrada. É mais gostoso até mesmo, né, senhor? Eu tava lá no São João, o dono aqui, as pousadas, minhoca, desfile. Ah, é isso que eu tava pensando cedo. Aí, enquanto os amigos conversam um pouco, né? Bota um papo. É. É bom demais, né? É. Zé Carlos, valeu, meu amigo. Aí, pessoal, um gadinho de leite aqui também. Umas vacas leiteiras, de atrás uns bezerros. Alô, bom dia, Sazé. Bom dia. Bom com o senhor? Bom dia, companheiro. Bom? Olha, Sazé, mais um desfile, o senhor participando, né? Mais um desfile. Como é que o senhor fez? O senhor dormiu aqui? Pousou pra cá onde? De onde? Chegou de... Ah, pro lado de lá? E o boiadinho, o senhor tá onde? Tá de lá ali. Ah, tá ali? De lá de cá. Aí vem mais, vem bastante lá de Campinas, ou Zé? Só duas, né? Só duas. Lá de Campinas só duas. Ah, o Danilo não veio? Não veio. Os bolinhos já me pesaram, não tem jeito. Ah, de lá até aqui é longe, né? Deu o quê, Zé? De quilômetro de lá até aqui? Você sabe quantos quilômetros de Campinas até aqui? Ah, não, uns 25 quilômetros. Uns 25? Vindo pro ar da barragem aqui? Sim. Nossa, é bem longe então, né? O senhor vem que o senhor Zé gosta muito, né, senhor Zé? Gosto. Agora vai arriar a boiadinha? É, lá pega. É fácil pegar, senhor Zé? É fácil, é muito. O carro do senhor tá onde? Tá por detrás do moto ali. Ah, tá ali. Tá do moto. Aí deram janta aqui, senhor Zé, ontem, pro pessoal? Agora hoje dá almoço também. Ah, dá almoço também. Hoje vai dar almoço. As coisas almoço tem que ser. Aí vai juntar uma boiadinha boa então aqui? Sim, você fala que tem 70. 70 boiada? 70. Mas... Depois com a mapa em foto. Nossa, ele tá até bonita. Tá. Lá em cima tem mais, né? Tem. Ah, que o senhor for real, eu vou lhe firmar o senhor. Tá. Valeu, senhor Zé. Valeu. O companheiro também trouxe uma boiada também, amigo? Trouxe o boi. Ah, o boi de cela? É no carrinho. Ah, trouxe no carrinho. Quem arrumou o carrinho? Precisa, você tem? Até o carrinho. Aí você trouxe quantos? É um. É um, né? Tipo um boi de carroção? É. Você veio de Campestre também? De Campestre, e passei na casa do Zé, né? Veio junto. Vendando? Vendando. Nossa, vocês são corajosos, vocês animados. Qual é o seu nome mesmo? Rodrigo. Rodrigo. Daqui a pouco você vai arrear ele, Rodrigo? Vou lá junto do Zé agora, tá tudo junto, né? Na hora que for, vou ali firmar vocês pra mostrar pro pessoal. Valeu, Rodrigo. Chique, né? Bonito demais, né? O lobão. O lobão. O cachorrinho ficou mais bonito de tudo, né? Ah, mas são uns punhados de balaio, né? É, tem um machadinho, tem um arado dentro do carrinho. Olha que bonito. Aí, pessoal. A boiada do Mirta. Muito bem feita, né? Muito bem feita. Artista. Compremos o maior para me fazer ela. Sim. Vai hoje que tá aqui, não? Ah, hoje não, hoje não precisa não, né? Ah, hoje tá meio frio. Tá meio frio e não dá tempo de enxugar também teu... Não dá. De silo, né? Ah, hoje é meio sujo mesmo. É o Nelore e o outro? O outro é mestiço, será? Esse Nelore faz... Já faz um tempinho que você tá com ele? Faz. Esse aqui... Eu tô desde... Fevereiro com ele, eu acho. Desde fevereiro? Então ele tá bem manso já? Ah, ele tá bem manso sim, mas não tá mexendo com ele. Você mexe só no final de semana também? Só que dá um tempinho. Quando sobra um tempinho, né? Por causa do serviço, não dá pra tá mexendo direto, não, né? Não dá tempo. E o outro? O outro já tá bem mansão já, ele, né? Tá bem manso. E quantos anos que ele tá? Uns 2 anos? Ah, por aí, né?
Aí você põe uma argola no nariz dele pra dominar melhor? É, tem que pôr argola. Esse outro não precisa? Esse aqui eu não pus ainda, tem que furar. Ah, tem que furar. Aí obedece mais? Aí obedece mais. Aí qual é o seu nome mesmo? Leonardo. Leonardo. Leonardo é mansador de boi bravo, mano. Aprendeu desde de pequeno, Leonardo? Desde pequenininho. Com quem? Vendo os outros fazendo ou você foi? Vendo os outros, né? E já gosta demais, vai. Você gostou, já foi também comprando. O seu pai que deu um boizinho pra você primeiro ou você me comprou? Primeiro o pai que deu um bezerrinho pra mim. Aí você foi mansando que lá, já foi, apanhou outros, aí vendeu. Foi e amansa pros outros também, Leonardo? Amansa, aquela boiada da sala ali eu que mansei. Ah, aquela lança que mansou? Eu que mansei. Um boiadinho bonito, né? Bonito. É da onde? De Campestre também? Não, aquela lá de São João da Mata. São João da Mata? É. Nossa, onde que ele conseguiu um boiado dessa? É lá, veio de lá. É de São Luís. É do São José Luís, essa boiada aí? É de Zinho, né? O Zé Luís lá da... Lá do vizinho meu, lá de Virgínia? É. Olha, rapaz. Olha que é a boiada. Legal. Olha essa boiada vermelha, boiada bem ajeitada. O Léo vai cangaiar pra mim. Você tá com duas boiadas, Edmilson? Não, vem só com essa aqui. Não, mas lá você tem outra, né? Tem uma outra menorzinha lá. Você já saiu com ela pra desfilar já em algum lugar? Não. Ah, que presente. Oi, como é? Tá bonita a boiada? Bonita, né? Quando eu era um boiadeiro. Qual que é esses dois? Esse aqui é presente moreno. Presente moreno. É quanto? Seu pai trouxe quantos hoje? 10. 10 boi? 10. Vai ficar bonita. Uma fila de boi da mesma cor. O senhor também trouxe boiada? Trouxe um bezerrinho também. Qual que é do senhor? Esse aí. Ah, esses bonitos aqui, esses castanhos? É. Esses vermelhinhos. Pela vara. Edmilson, vocês castraram, esse fica mais calmo, né? Fica. Pra mexer? Fica mais tranquilo, mais né? Mais tranquilo. É. Essa boiadinha aqui tá inteira, né? Tá. Você tá. Aí o boi fica mais agitado. Fica. Lá, você inverte de vez em quando? Às vezes. Um outro? É. Mas geralmente a gente faz a mesma... A mesma pareia. A mesma Opa, tudo bom com o senhor? Tudo bom, meu amigo? O senhor está aqui também. Tudo bom com a senhora? Tudo bom? Não. Já está firmando. Já está firmando já. Sim, que é bom, né? O filho hoje trouxe um boiado também, né? O filho dele aí, ó. Ah, esse aqui é o filho do Lucas? Carreirinho também? É, carreirinho também. Vai ajudar o pai hoje? Vai ajudar o pai hoje, carrear? Já tem uma varinha também para domar o boi? Lá no carro, pai. É? Legal. Quantos anos você tem? 7. 7 anos? Aí você carreia desde de que idade você carreia? Fala agora que eu tô começando. Começando agora? Eu vou dar umas aulas pra você também, né? Fala, vou dar umas aulas, vou profissional. Tem que dar uma ajuda, né? Tem que dar ajuda, né? É. Os netos lá linha também. É. Né? Aí se seguir o conceito do voo, você vai ficar bom também. Depois eu vou firmar o senhor que estiver ali domando a boiada, tá? É. Qual que é o seu nome? Miguel. Miguel. Oi, Miguel. Depois eu vou firmar ali você ali. Valeu, Miguel. Falou, velho. Falou. Oi, moço. Tudo bom? Uhum. Vai carrear também? É. Com quem você tá carreando? Marido meu. Tá ali? Seu marido? É. A boiada é da onde? Da Poço Fundo. Poço Fundo. E aí, bom? Esse boizinho tá bem domado? Tá.
Dá pra deitar ele de cima dele? Dá não, né? Dá. Dá? Você consegue deitar ele aqui na grama ali? Qual que é o nome dele? Mirante. Mirante? Quem ajudou você a amassar? Foi o Léo que amassou. O Léo que amassou? Mirante. Tira o rei. Eu tenho que ir junto, porque esse aqui não separa do outro. Ah, eles são madrinhados, né? O que que fala pra ir deitar? Deita. Vai de perto do outro, rapaz. Deita. Olha, tá bom mesmo. Olha, rapidinho. Qual é o seu nome mesmo? Daisy. Oh, tá bem domada, hein, Daisy? Então. Parabéns. E agora pra levantar, como é que faz? Pronto. Oh, parabéns. Tá bem domado mesmo. Valeu, obrigada. Qual que é? O seu avô? Oi. Seu avô é qual? Leonzico. E torce boiada? Sim. Já arrumou ou tá lá ainda? Conversa, rapaz. Passar a goga dá um, segura um, hein? Tá louco? Pode correr mais não, hein? Pegar na orelha, mano? Aí, pessoal, a vaca de leite tá aqui no coxo comendo uma silagem. Essa boiada é do senhor? É. É? Da onde que é essa boiada? Da Tamanduá. A Tamanduá pertence para Poço Fundo? Apuiuna. Nossa, o senhor veio de longe, é? Pertinho. Ah, que tá apareado aqui então? Eu achei que era mais longe aqui, fica bem no meio da cidade, né? Poço Fundo, Campestre e Puyuna? Puyuna e Santa Rita. E Santa Rita de Caldas. Aí quem que fugiu é seu? É. Aí se pegou ele? É, consegui cercar. Ah, conseguiu cercar ali. Você tá fazendo a pareia certinho, né? É, uma pareia que tá ficando bem ligada. É, ficou bem combinado, né? Bem parecido. Arrumou lá mesmo, no... Amigo, é. Caso aí parece igual, já vai, já encomenda antes de mamar. Tem quantos? Tem seis? Que tem seis, com um em casa, sete. Tem sete. Quer até uma criança andando nele, né? Já comprou manso já? Já. É mansinho. A boiada sua veja bem tranquila, né? É cegada, né? Não é estourada, né? Os outros vão pegar os outros nessa já com meia lá, por via. Atrapalha um pouco. Atrapalha um pouco, né? É parte, né? Mas isso aí acontece mesmo, né? Que sempre tá juntando, né? Com bastante carreira. Não. Agora o Matheus foi lá. Deixa ele pegar pra acostumar aqui. Ah, aquela boiadinha lá? É, essa é a minha, mas hoje tá com ela hoje. É ele que tá carregando ela hoje? Não põe no boi, mano. Esses bois seus trabalham também, algum deles trabalha também no coice? Desses um quê? Trabalho. Sem ser os dois que fica direto? Trabalha, isso é de coice. Ah, esse aqui é de coice, tá? A junta de coice dela ficou em casa. Aí veio com oito só, tem 12. Tem 12? É, hoje. Aí ficou uma junta de guia maior e uma junta de coice menor. Aí então, então dá pra revezar, dá pra fazer duas boiadas então? Seis? Foi com duas, né?
Bonita a cor da boiada. Tem um ali, que a cor bonita aqui de trás ali. Bonita, né? Diferente, né? Diferente, né? Você não vê boi assim, giro dessa cor. Tudo mansina. Vou dar uma obra pra pegar aqui. Tá, eu vou gravando vocês meio de longe aqui. Ô Wanda, essa canga bem trabalhada, quem que faz pra você? Essa canga aí, o rapaz de Santa Rita que faz. Ah, ele que faz? Nossa, fica bonita demais, né? Aí você vem pra pegar, chega e põe a canga e dá trabalho. É mansinho. Você pela raça, o Matheus pegando a primeira vez, né? Primeira vez, não tá estranhando, né? Cegado. Matheus sabe o nome deles, Matheus? Oi? Sabe o nome do boiadinho, do Wanda? Ah, tô decorando, alguns eu sei. Aqui, Palácio, Passei, Quebradeixo. Tô picando. Tô meio... a primeira vez que tá... tá... Vai cair aí, ó. Você tá juntando bastante boiada aqui já, pessoal. Daqui a pouco é um encontro de carreiro que dá do bairro Pitangueiras. Do bairro Pitangueiras, aqui no sul de Minas. Nosso canal tá mostrando aqui, acompanhando tudo. Uma casinha antiga aqui, ó.
Ó, fica bonitinho. Olha, fica. Não anda não, ele é macio. E esse tem vantagem de tentar onde segurar, né, Vânia? Tem que dar o freio, ó. Olha o freio. Bonitinho. Bonitinho. Não, aqui, ó, olha aqui, você vê, ó, olha. Ih, olha aí filmando isso aí, olha. Tá até resmoindo. Dá um joinha. Dá um joinha. Você tem medo não, Bia? Qual que é o nome dela? Ana Júlia. Ana Júlia. Aí, linda, olha. Você gosta, Júlia, de andar de boi de sela? Gosto. Do tio Wander Mancini, né? Tio Wander Mancini, é. O seu é desse tamanho também? É menor? Aí, acostumou com você já, tá vendo? Pode perder o medo. Tá já tá uma boiadeira já. Sim, quer tá mesmo, Jéssica? Não. Parabéns, hein, Júlio? Agora eu faço. Pode descer, então? Agora você até acalmou. Olha lá no fundo da imagem, pessoal. As pedreiras. Eu vou trazer a imagem pra perto, o pessoal ver. Olha que bonito. Uma boia da Gia. Luca. Foi lá buscar boiada e já tá chegando já. O irmão do Cílio, Lu. Esse aí é quem? Aí vai carregar um pouco? Vamos lá, menino. Alô, companheiro, tudo bom? Vem de longe? Fosse fundo. Opa!
Como é que chama? Desenho. Desenho. E o seu nome? Sofia. Sofia, você sabe levantar ele? Desenho. Você não montou nele? Mas você tá um boi? Não, bicho. Ele pulou? Posso rever? Pode ser. Pode ser. Pergunta pro meu pai. Seu pai que amassou? Aí ele passou aí pra você e deu esse boi pra você? Não, não é meu, nem pro meu pai, é pro meu tio. É do seu tio? Aí você vai desfilar nele hoje? É o primeiro desfile que você vai no boi? Não. Já foi em outro já? Leva na argola, viu? Ele entende, entende, desde 2 anos. Que lá você pode perguntar pra ele que for do carro de boi, ele sabe tudo. Sabe. Pai é o Chiquinho Carreiro. Chiquinho Carreiro. Meu avô é o Manequinzinho Carreiro. Valeu, então. Foi a tinha sido amassado, então aqui de lá vende, é. Nossa, aí foi.